expectativa, portanto, um estádio conta com menos pessoas, mas não tem grandes, muitas pessoas assim, grandes atuações de artistas. E também não estou contente com o reconhecimento de parte de várias entidades a trabalhos que não têm estado a fazer. Plano, qual é que é o esforço de trazer notícia dia a dia na Brava News? É realmente um grande esforço para uma ordem de mim, tenha trabalho, uma quinta faz sempre, e que ele é um part-time que não tem fazer. É uma forma de não ter trabalho horas e horas de noite e de fim de semana para poder trazer novidades a Brava. É que é fácil, mas um curso feito com muito amor. Falando crítica que o Sensato te enfrenta, pessoas às vezes querem saber como é que te enfrenta para o trazer notícia dia a dia. Crítica que o Sensato te enfrenta. O Sensato te enfrenta basicamente, nem que não chamar crítica, mas é sugestões. Pessoas estão a criar hoje a mais, você tem que criar hoje mais fotografia, mais vídeo, mais notícias, forma diferente, na línguas diferentes, na línguas inglesas, por exemplo. Mas é que é fácil fazer aquilo que não se faz. E a intenção é melhorar cada vez mais. Eu não entendo que as críticas como grandes sugestões para um trabalho importante. E tem críticas que não te considera relativamente negativo, mas sempre não te tomasse como um curso que pessoas que se achamam não devem sempre fazer melhor para Brava e para Cabo Verde, nesse caso. Qual é que é o próximo passo de Brava News? Eu não quero fazer um website mais interativo, mas que pessoas vai mais show na ele, porque é importante. E ideia nesse momento é poder fazer um website mais organizado com língua inglesa, porque é importante hoje em dia, com notícias acompanhadas de vídeos e fotografias, para poder trazer mais interesse a pessoas, porque às vezes tem alguém que te interessa muito para ler, mas hoje um vídeo ou uma fotografia é extremamente importante. Para disso também, no que conta sempre com o apoio de pessoas e um de projeto que tem em frente é membership, é uma forma de pessoas poder contribuir anualmente para esse trabalho que tem de fazer. E já marcado Brava News 4? É no mesmo mês de agosto, e nunca tenho a data certa, mas no depósito não te divulga pessoas, porque todo ano tem que fazer isso, exatamente porque tem pessoas que se conta isso sempre. Ok, Moisés, obrigado por estar conosco na Cabo Verde Natal, obrigado por trazer Brava News para tudo o Bravense no mundo inteiro. Obrigado a nós, por grande trabalho também que a Cabo Verde Natal fazer, até inclusive nas live que é direto na internet, e é um trabalho extraordinário e também estou de parabéns. Obrigado. Ok. De Gala Brava News, é a primeira participação de Boa, falando de que Boa nessa gala. Bom, sempre gostaria de apoiar qualquer coisa de comunidade. Foi ano passado que tinha falado comigo para onde ainda participa para apoiar a comunidade de Brava News. Fico contente que foi um dos artistas que se convida. Foi nice. Vou tentar a seguir essa página, fazendo uma crítica construtiva. Por acaso, eu sei que nunca tem nada para me falar assim, que está a chamar uma crítica, mas sempre a hora que hoje uma comunidade em cima de nós, pequeno, trata de pôr cabo-verdianos em Cabo Verde e ali na América, para nos ter unidos, para mim que ele é um grande sucesso. Sempre ainda ler a página de lá, por acaso tenho sentimento também para Brava, por acaso minhas filhas é de Brava. Não sei, mas vou fazer um gesto muito bonito, vou dar 4 toneladas de arroz para servir crianças na Brava. Como é que sensibilizou para dar esse contributo para crianças na Cabo Verde, na Brava? Bom, para mim que ela foi foi uma ajuda de uns amigos de escola de Mato Grande que entendem que crédito para ajudar-me a fazer aquela donation. Por acaso, um tacho, se não tem possibilidade de ajuda, de qualquer forma, não tem de ajuda. Vai Cabo Verde, esteve na Brava, esteve no Fogo, botou hoje, mas tem a possibilidade de não fazer mais. Só me fazer, mas agradeço aquela organização de amigos de Mato Grande que ajudaram com aquele esforço. A mim só me fazer aquela, por caso, me querer ajuda. Obrigado, obrigado. Ok, obrigado.
sonhos em golfe escuro, para o a cidade. Só sai cedo pra matar, seu azul no dia dele, e sempre música na frente. O criolinha na fronidade, o sonhos em golfe escuro, para o a cidade. Thank you.